Você vai entrando, como se estivesse na casa de um amigo, cheia de intimidade. Eu só queria saber como é que você estava. Ah, é só isso mesmo. É? É só isso? Você acha que eu vim aqui fazer o quê? Eu não sei. Por que que você não me disse? O que que você veio fazer aqui? Foi você. Que não percebeu a quantidade de vezes que teve escolha. E mesmo assim você escolheu errado. Você é incapaz de se colocar no lugar do outro e de olhar pro próprio umbigo! O que que você sabe de quem eu sou? De quem eu me tornei? Deve ser porque eu sou o grande amor da sua vida.